do Jansson, rolou pro Tata, gol! Tata pro Jadense! Chutou em cima do Ramalho, deu contra-ataque para o Rio Verde, a bola caiu com o Tata, levou para a área, bateu direto, gol! Tata! Ferdinando, Kempis, de primeira, Marcelo Cordeiro, recebeu, levantou, pra área, olha a sobra, vai desempatar a Portuguesa! Gol! Da Portuguesa!
Olha ali o Tatá fazendo a jogada com o Juninho. Tem liberdade, bateu no canto. A bola passa assustando o Marcelo Pitô. Já cobrou rápido lá o PC, deixando ali com o Tatá. Ele já parte ali na velocidade. Vai invadindo a grande área, caiu, é pênalti. Rápida, olha o Tatá aí. É marcado pelo Rafael Vaz. Deixou bola curta, vai cruzamento. Chegou, olha a sobra do Tatá. Bateu direto pra fora. Passou pelo índio, Tatá arriscou pro gol, sobre a meta de Lauro, tiro de meta para o Internacional. Sobra do Wanderson, vem o Lê mais uma vez, pro Tatá, tentou na frente pro Lê, saiu Lauro, pênalti. Olha a chegada do Canoas de novo, hein? Esse é o Tatá, encarou legal, conseguiu passar o cruzamento, saiu e o índio tirou.